Balanço Geral de volta com você aqui na NDTV. O Supremo Tribunal Federal concedeu uma liminar para suspender uma lei estadual do Rio Grande do Sul que proíbe a pesca de arrasto até 12 milhas de distância da Costa Gaúcha. Essa decisão foi comemorada pelos pescadores aqui da nossa região. Veja só. A decisão em caráter liminar do Supremo Tribunal Federal em Brasília suspendeu a lei estadual do Rio Grande do Sul que proibia a pesca de arrasto a até 12 milhas da Costa Gaúcha, uma região frequentada por barcos de Santa Catarina que pescam o camarão vermelho e o camarão ferrinho, chegando a movimentar mais de 300 milhões de reais por safra. A decisão trouxe alívio para pescadores como Josué, de Penha. E foi muito difícil manter até os barcos, né? Tanto camaroeiro como parelha. Muitos armadores de barco, de parelha, tiveram que vender seus barcos, não tiveram condição mais de tocar. Então, difícil mesmo, difícil. Com 60% da frota pesqueira atuando na pesca de camarão, Penha foi a única cidade do estado a entrar na justiça em parceria com entidades do setor, representantes da indústria pesqueira, além de senadores e deputados. Para o prefeito da cidade, a liminar do Supremo foi uma vitória importante, mas que ainda não é definitiva, já que o julgamento final ainda não tem data marcada para acontecer. Nós vencemos uma batalha, mas a guerra continua, a luta continua, mas o mais importante é que agora os nossos pescadores, a nossa classe, vai poder entrar no mar, buscar o sustento de casa, garantir o pão de cada dia de maneira tranquila. Em época de festas de fim de ano, os pescadores de Santa Catarina puderam sim comemorar essa decisão como um presente de Natal. Deus ouviu as nossas preces, né? E aí depois tivemos outras mobilizações, foram pescadores, viajaram 24 horas até Brasília, né, na homenagem aos pescadores, muito gratificante pela luta desses guerreiros mesmo do mar. Presente de Natal, de Ano Novo, para começar bem esse ano de 2021 para toda a comunidade pesqueira de Santa Catarina.